Muito boa noite. Direto ao voto, eleições 22. Sábado, ontem, deflagrada a campanha propriamente dita, com a propaganda eleitoral gratuita de rádio e televisão. E o nosso primeiro convidado de hoje, o ex-prefeito de Florianópolis, Jean Loureiro. Candidato Jean Loureiro, como é que é agora? Com o início da propaganda de televisão, a campanha ganha ritmo, o Jean vai começar a dar uma deslanchada, como é que vai ser? É a tendência, né? Primeiro, a campanha com horário eleitoral gratuito na TV e no rádio, ela cria o clima nas ruas. Né? Eu ainda sou uma pessoa muito conhecida na Grande Florianópolis, que tive uma longa pré-campanha que me deixou conhecido no estado, mas para chegar até as pessoas, a TV é o canal mais apropriado, a rádio, a TV... Mais do que a rede social? Sim, a rede social tem um percentual, mas a TV continua muito forte. Nós, felizmente, temos o maior tempo de TV entre todas as coligações. Elaboramos um programa muito qualificado. Quem assistiu ontem pôde perceber a qualidade do programa. Um programa que vai permitir conversar com o eleitor de uma maneira muito dinâmica, rápida, demonstrando as propostas, trazendo um pouco da história da minha vida. E quando as pessoas passam a conhecer o Jean, tem uma tendência a votar. Então, esse percentual que ainda não conhece o Jean Loureiro, no programa eleitoral vai conhecer e a tendência é ter um crescimento nas pesquisas. A restrição do catarinense das demais regiões do estado em relação aos nomes da Grande Florianópolis não é obstáculo? Ao contrário, eu venho sentindo que muitos vêm reconhecendo o trabalho que eu tive como prefeito de Florianópolis. Uma política de austeridade muito defendida pelas pessoas que vivem nas diversas regiões de Santa Catarina, um entregador de obras, nós realizamos 2.000 obras. Estou falando de 2.000 obras num único município. Só de asfalto eu fiz 300 quilômetros, da de Florianópolis a Curitiba, numa única cidade. Foram mais de 1.000 ruas pavimentadas. As 123 unidades de educação, todas foram reformadas, ampliadas ou construídas novas unidades. Todas as unidades de saúde foram reformadas, construí mais 7, abri uma unidade de pronto atendimento. Fiz as políticas sociais de maneira muito intensa. Fiz o maior restaurante popular de Santa Catarina. Temos uma política muito forte, as mulheres vítimas de violência, as pessoas em situação de rua. Tudo isso vem permitindo demonstrar para a população essa entrega, que ao contrário de ter, vamos dizer assim, uma rejeição a capital, eles demonstram a qualidade do nosso trabalho, que isso pode repercutir bem para todo o estado. Agora, como adequar essa política pública realizada em Florianópolis num plano de governo estadual? Cada região tem a sua característica muito própria. Eu não posso falar de um programa como a Escola do Futuro, que ensina inglês, letramento digital, libras, português. Pode ser que em outra região não seja o inglês, seja o alemão, seja o italiano. Dependendo da característica regional, né? Tem que fazer o diagnóstico regional. Agora, o modelo de implementar, ele pode se adequar a cada região. Ele tem que acontecer. Quando fala de obras de pavimentação das estradas que estão totalmente em estado precário, não tem região. Todas as regiões estão precisando disso. Eu diria, sim, que o oeste, de maneira mais intensa, a região serrana, né? Mas todas as regiões precisam. Nossas SCs, o estudo feito pela Fiesc, que apresentou pela CNT, 60% estão em estado precário. No oeste, 70%. Nesse período de pré-campanha de Jean Loureiro, a saúde está merecendo uma atenção especial, né? Eu acho que o catarinense está aguardando isso, né? Uma atenção especial à saúde. Estamos com mais de 100 mil pessoas aguardando cirurgia. A minha prioridade, número um, vai ser comprar cirurgia para diminuir a fila da saúde. E eu vou cuidar disso pessoalmente, eu não vou passar por um secretário. Na verdade, o que está faltando é uma liderança para assumir esse processo. Porque a pessoa não precisa ser perfeita, né? Mas ela tem que estar à frente dos problemas. Ela tem que assumir isso. Eu fiz isso como prefeito e vou fazer isso como governador, se os catarinenses me der a honra de governar o estado. Saúde, educação e segurança pública. Bom, segurança pública, nós temos um problema muito sério relacionado ao efetivo. O governo Raimundo Colombo, ele admitiu 5 mil policiais militares no período. O governo Moisés admitiu 1.000. Né? A gente tem menos policiais do que quando começou o governo. Isso diminui a ostensividade. E se nós formos falar da Polícia Civil, que é a polícia investigativa, ela diminuiu consideravelmente suas estruturas,
O material humano cada vez é mais necessário, cada vez diminui o número de policiais civis. Isso vem comprometendo a investigação. E quando compromete a investigação, estimula a impunidade. Porque se eu sou criminoso, sei que eu não vou ser condenado, que não vai ter o processo, eu posso repetir os crimes à vontade. Claro. Né? Então nós precisamos avançar no trabalho da Polícia Civil, que precisa ser mais valorizado, ter uma maior estrutura da Polícia Militar e ter estruturas de armamento, de tecnologia, que vem se construindo desde o governo Raimundo Colombo, que pode ser feito com mais intensidade. Para a educação, eu tenho de maneira muito clara, pelo modelo que foi feito em Florianópolis, com escolas em período integral, vocacionadas, direcionadas à região. Aqui, no nosso caso, a tecnologia, que é a característica da região. Nós temos que ter escolas de ensino médio em período integral, onde se faz o ensino regular e também o profissionalizante, o técnico, onde o jovem sai do ensino médio com empregabilidade, ele já está pronto para o mercado de trabalho. Hoje nós estamos formando uma legião de desempregados que tem que se qualificar. E Santa Catarina vive um problema muito sério, porque as empresas querem expandir e não tem mão de obra. É uma mudança que se faz com o tempo e ela tem que ser feita de maneira muito intensa. Em conjunto com isso, o estado precário das escolas públicas estaduais. As 1.264 escolas públicas, praticamente 900 não tiveram nenhum tipo de manutenção nos últimos 4 anos. Se você vê, as escolas estão chovendo dentro, estão com estrutura quebrada. Então, tem um desânimo para o professor e para o aluno ocupar aquele ambiente. E quando olha para as municipais, eu não estou falando só de Florianópolis, que eu fui prefeito, mas da maioria das prefeituras, as escolas municipais estão dando um bom exemplo. São escolas novas, qualificadas, revitalizadas. Aqui em Florianópolis, você pega as salas de aula, todas com ar-condicionado, computador, lousa digital, a merenda reconhecida como a melhor merenda de todas as capitais do Brasil, todos com estrutura tecnológica, artes avançadas, robótica. Ou seja, o aluno se prepara para o futuro. E tudo isso está faltando no governo do Estado. No começo da entrevista, Jean Loureiro colocou que precisa ser mais conhecido no Estado. A escolha de Raimundo Colombo ajuda também nesse contexto, considerando que foi 2 vezes governador e senador, disputou 3 majoritárias? Ajuda muito, né? Raimundo Colombo eleva o nível da chapa. Teve um governo que viveu um período nacionalmente numa crise, os estados todos se quebrando, Santa Catarina conseguiu se manter. Raimundo foi muito firme, teve uma boa equipe, desenvolveu o Estado. Comunga do pensamento dele, não a majoração de impostos? Não só como comum, como é um primeiro compromisso de campanha. Né? Eu, quando fui prefeito, também não aumentei impostos, ao contrário, eu baixei os impostos e consegui arrecadar mais. Né? Nós aumentamos em 150% a arrecadação, sem aumentar uma única alíquota tributária. Ao contrário, reduzimos em alguns casos. Então, nós vamos defender isso. E o Raimundo Colombo, além de ser um amigo muito leal, né, vem nos prestigiando, está nos acompanhando na campanha, empresta todo esse prestígio que ele tem à chapa e ele eleva e faz ajudar no crescimento da campanha. Jean Loureiro vai de Soraya, União Brasil, ou de Bolsonaro, PL? Não, o Jean Loureiro, eu já votei no Bolsonaro, vou votar novamente no Bolsonaro, deixei claro isso à direção partidária. Os nossos candidatos a deputados... Sem objeção lá em cima? Sem nenhuma objeção, entenderam o processo, conhecem a realidade de Santa Catarina, conhecem a minha realidade pessoal, que é a mesma de muitos candidatos da União Brasil pelo país, que estão tomando posição diferenciada. Eu tenho isso de maneira muito clara. Mas, Prisco, eu não quero botar uma bandeira do presidente na minha cara e dizer vote em mim só por causa do presidente, deixando de apresentar... Ou seja, então não aposta na federalização da eleição? Não, até porque isso não é bom para o Estado. Quando você escolhe um candidato a governador, tem que escolher pelas suas qualidades. Nós já tivemos um candidato eleito pelo número do presidente, que foi o candidato Moisés, foi eleito pelo número do presidente. No primeiro mês, brigou com o presidente, fechou as portas. Em 3 anos e meio, o governador nunca despachou sozinho com o presidente da República. Como é que nós vamos ter uma capacidade de diálogo? Eu quero poder estar ao lado do presidente Bolsonaro discutindo os problemas de Santa Catarina. Mas o PL não quer... Bolsonaro na propaganda de Jean, né? Foi a justiça eleitoral. Me parece, então, que ele não quer que o Bolsonaro ganhe a eleição. Eu estou votando e quero que ele ganhe. E acredita na vitória dele? Eu acredito. Acredito que vai ser uma eleição de 2 turnos, onde o segundo turno possa ser... Como aqui também. Como aqui em Santa Catarina. É muito provável, né, que isso aconteça. Um quadro de pulverização de candidaturas, né? Né?
Então, a expectativa é ter um segundo turno, ser uma nova eleição, né? E que possa aquele que os brasileiros entenderem que é o melhor candidato fazer. O meu voto é declarado e anunciei publicamente. E, para fechar, é importante haver essa identidade lá da união com o Estado, em termos de governador e presidente? Ela é fundamental, independente de quem for o presidente, né? Nós tivemos, eu só tenho uma consideração, o governo Bolsonaro, ele teve medidas muito importantes para os estados estavam quebrados, verdade, se recuperaram. Na pandemia, ele ajudou a saúde, ajudou a pagar o salário dos servidores da saúde, ele conseguiu suspender o pagamento da dívida dos estados com a estrutura, isso representou mais de R$1 bilhão. Ele fez a compensação dos recursos numa eventual queda de arrecadação. Eu, em Florianópolis, recebi 60 milhões do governo para uma queda de arrecadação que não aconteceu. Isso é que fez sobrar dinheiro para ter o PIX do Moisés. Muito bem. Obrigado, candidato Jean Loureiro. Obrigado, Prisco. No próximo bloco, temos Ralph Zimmer, do PROS. Mas você pode acompanhar um segundo bloco exclusivo. Coloque o QR Code, celular no QR Code, e acompanhe o segundo bloco com Jean Loureiro. Até já. Muito bem, agora um bloco exclusivo para o portal SCC10 com o ex-prefeito de Florianópolis e candidato do União Brasil, apoiado pelo PSD e Patriotas, ao governo do Estado. Candidato Jean Loureiro, o apoio, falamos do apoio de Raimundo Colombo, nome estadualizado, mas o fato de João Rodrigues estar na coordenação política também lhe dá uma impulsão lá no Oeste, né? No Grande Oeste. Eu diria que dá uma impulsão em todo o estado de Santa Catarina. João Rodrigues hoje é um dos prefeitos mais influentes do Brasil. Por característica, ele é um ente político, né? Ele gosta disso, ele faz com prazer. Ele não assume mais ou menos uma campanha, ele assume por inteiro essa campanha. E ele vem fazendo isso, vem viajar do estado com a gente, ele é reconhecido em muitas regiões, mas no Grande Oeste catarinense ele é uma grande referência. O aval dele faz que a nossa campanha cresça lá. E era a região que talvez eu tivesse um menor grau de conhecimento. Então, o apoio dele passa até a ser porque fundamental. Até porque é mais distante da capital, né? E o apoio dele passa a ser fundamental, porque ele está andando junto com a gente. Ele participou diretamente da escolha de Heron Giordani para ser o nosso vice, que é um vice de Faxinaldo Guedes, trabalhou em Chapecó com João Rodrigues, traz a cara do Oeste catarinense à nossa chapa. Então, a gente tem uma composição bem formada. A gente tem João Rodrigues como coordenador da campanha, um nome estadualizado e muito forte no Oeste catarinense. Tem Heron Giordani, com grande experiência administrativa, o nosso vice, experiência política e um nome do Oeste. Raimundo tem da Serra. Tem Raimundo Colombo na Serra, Gênero mas que litoral, é um nome não? estadualizado. Tem o meu nome no litoral. Tem o nome de Ivandro em Joinville, um empresário, que é o primeiro suplente, né? De Raimundo Colombo. Tem João Paulo Kleinubing, que é o coordenador executivo da campanha da região do Vale do Itajaí. Ou seja, a gente tem um formato que consegue abranger todas as regiões. Mas eu estou visitando todas as regiões, eu estudei todos os problemas, a gente discutiu na nossa proposta de campanha o que fazer em cada região. Eu tive essa semana em diversas regiões, vou citar Joinville, por exemplo, que eu vou praticamente toda semana a Joinville, a cidade mais populosa de Santa Catarina. Lá nós já estamos discutindo detalhes de um hospital de baixa e média complexidade na Zona Sul, que é a maior região de Joinville, a questão da pavimentação das ruas. Recentemente eu fiquei só no bairro de Piraberaba discutindo os problemas junto com os vereadores da região, cada situação, o que se tinha para fazer. Você começa numa campanha longa, pré-campanha longa que eu tive, você começa a viver mais as cidades. E quando a gente começa a viver, a gente vai se identificando. E esse é o meu estilo. Eu vou ser um governador trabalhador, né? Eu vou estar em todas as regiões, vou ser um governador presente. Porque quando o governador está presente, ele busca a solução para o local que está ali. Quando ele fica distante, parado em Florianópolis, com a cadeira virada para o mar, né, ele se distancia do resto do estado. Está na hora de virar essa cadeira para poder olhar as demais regiões de Santa Catarina. Agora, nós temos 10 candidatos, sendo que dos principais, dos 7 principais candidatos, nós temos 4 que são da mesma região, da mesma cidade. Décio Lima e Odair Tramontim Blumenau, Jean Loureiro e Esperidião Amin, capital. Não atrapalha aqui? Eu
Eu acho que não, né? Eu acho que o Espiridião, ele é um nome estadualizado. As pesquisas mostram que ele é muito mais forte em outras regiões do que Florianópolis. A eleição municipal já provou isso, quando a Ângela Min concorreu junto com o PMDB, com o PSDB e com o PSL do Moisés. Ficou em quarto lugar, na verdade ficou em quinto, porque ela perdeu até para o Branco. Então ela fez 7% dos votos ao final. Isso não compromete o processo regional de forças. E, na verdade, o processo regional ele é um impulso para outras regiões. Eu sempre digo, quando chego nas demais regiões de Santa Catarina, você quer ter uma referência? Liga para alguém que mora lá em Florianópolis, pergunta o que, que acha do Jean. Eu queria falar para você que está nos assistindo. Pede para ligar para um filho, para um amigo em Florianópolis. Boa tirada. Se a pessoa está insatisfeita, não precisa votar. Mas como 80% vai falar que eu fui um bom prefeito, trabalhei pela cidade e vou fazer para Santa Catarina, você tem uma boa referência de casa. Quando você quer contratar uma pessoa, o que você faz? Busca pega a referência, né? Você quer tratar alguém para trabalhar na sua casa. Você liga, onde é que você trabalhou? Como é que é aí? Foi bom? Né? Se foi bom, eu contrato. Então, pergunta se Florianópolis foi bom. Daí me contrata. Agora, vota em mim. Deixa eu lhe perguntar. União Brasil, resultado Democratas e PSL, da fusão dos dois. Mas o PSD, ele apoia. PSD que tem como filiado um homem público respeitável, mas que integrou as oligarquias, Jorge Bornaus, né? Até que ponto esse perfil de PSD pode se contrapor ao perfil de Jean de renovação? Acho que Jorge Bornaus ele é uma referência da política nacional. Sem dúvida. Um homem que ocupou todos os cargos, foi senador, governador, ministro por várias vezes. E um homem que soube ter o seu tempo da política e sair e trabalhar nos bastidores da vida pública. Eu tenho ele como uma referência positiva. Ele entendeu o tempo de governar. Mas no eleitor lá, será que não atrapalha? Ele teve o tempo de governar e o tempo de articular. Ele não está concorrendo mais a uma eleição. Ele está ajudando a construir um projeto político. E eu sou muito grato ao Jorge Bornaus, que ajudou a construir esse processo. Ele está ajudando a construir para um jovem de 49 anos, que teve uma carreira de vereador, deputado estadual, deputado federal, prefeito reeleito em primeiro turno. Ele podia estar apostando numa pessoa bem mais velha, mas está apostando numa renovação. Olha como tem uma grandeza no seu espírito público, né? Nos seus mais de 80 anos, está acreditando em alguém que tem quase metade da sua idade. Mas também deve estar imaginando que Jean pode ajudar a eleição do filho Paulinho à federal, né? Eu acho que a eleição, seja do Paulinho, dos outros candidatos do PSD, do União Brasil, do Patriota, todos serão ajudados pela campanha majoritária, né? Não é o Jean que vai ajudar. Quem vai construir a sua campanha é cada candidato a deputado. Agora, quando o candidato a governador cresce, e isso, com o início do programa de TV, acontece de maneira muito intensa, ele puxa a candidatura de todos os candidatos proporcionais. Certo. Nós vamos estar ajudando a todos os candidatos. Muito bem. E a relação com o Topazio Silveira Neto? Ela é uma relação ótima. O Topazio, além de um grande administrador público, quando nós escolhemos ele, ele é uma pessoa muito leal, é um amigo, né? Ele vem coordenando a campanha na Grande Florianópolis, vem participando, organiza as caminhadas. Ele, inclusive, me substitui em Florianópolis quando eu não estou presente. Ele que vai nos eventos, que faz o discurso e demonstrou para a cidade que eu tive responsabilidade quando escolhi um vice qualificado, que está dando continuidade a todos os projetos. Então, eu tenho no Topazio um grande aliado e alguém que a gente vai ter uma parceria eternamente. Lhe incomoda o fato de prefeitos e lideranças da União Brasil e do PSD estarem ainda de namoro com Carlos Moisés, em função dos recursos transferidos para pela administração estadual às gestões municipais, muito embora tenhamos aí o fato de Antônio Seron, que cravou com o Gê Loureiro no último final de semana. Mas essa situação lhe incomoda? Lhe preocupa? Eu acho que cada prefeito buscou defender o seu município. Se o governo tem uma política de transferência de recursos, eu, como prefeito, tenho a obrigação de fazer. Agora, um político também tem a sua responsabilidade de ter lealdade ao seu grupo político, ao seu projeto. O PSD ele veio praticamente por inteiro. A gente pega os principais prefeitos do PSD. Florianópolis, Topazio, Orvino em São José, o Betinho em Braço do Norte, o Neguinho em Forquilinha, o Tomé em Rio do Sul, o Seron em Laje, João Rodrigues em Chapecó. Ou seja, a grande estrutura do PSD que faz dele o partido que governa o maior número de catarinenses nos municípios, ela está totalmente engajada à campanha.
está participando. Eu tenho muito a agradecer. A gente coligou com um grande partido, que emprestou um grande nome para o serviço, trouxe um grande nome para o Senado e está 100% nesse processo político. Acho que essa é uma reclamação muito mais dos outros partidos do que os nossos. Muito bem. Estamos caminhando aí para a parte final. E o plano de governo, como é que ele foi costurado? Qual foi a situação que levou Jean Loureiro a pedir aos seus técnicos que formulasse de forma a agregar todas as demandas estaduais? Primeiro, nós buscamos muito nas entidades ter subsídio para isso. A principal delas foi a Federação das Indústrias do Estado de Santa Catarina, que tem um observatório muito completo, com dados detalhados de Santa Catarina, a situação das nossas estradas, o investimento industrial e econômico. Foi possível ali extrair ali nós tivemos uma radiografia. Informação. Nós conversamos muito com as associações dos municípios, nós conversamos muito com diversas federações, né? O próprio FACISC, que tem o programa Voz Única, que pega todo o setor empresarial, traz detalhes de cada região e demandas de região. Eu visitei em loco cada região, eu conversei com as pessoas. Nós estamos desde março fazendo isso. Isso permitiu ser um plano de governo, porque eu fico imaginando, tem gente que fez a coligação no último dia, no último minuto, já registrou no dia seguinte e tinha que entregar o plano de governo. Como é que eles discutiram isso? Discutiram numa noite? Se eu discutir em 3, 4 meses para formar e ainda não tem um plano 100% completo, porque na campanha você claro, vai aperfeiçoando esse né? plano. Né? O João Paulo Kleinbin ficou responsável pela formatação do programa, junto com vai um ser grupo lançado? De técnicos. Já foi registrado no TRE, nós já temos o plano de governo registrado e pronto, de maneira completa, de cada setor, cada área, o que tem que fazer, como vai fazer, quanto vai custar, quem vai fazer. Eu sou muito didático nas coisas e eu quero ver as coisas acontecer. Tem gente que faz muito discurso, anuncia muita obra, faz muita pedra fundamental, mas a obra acaba não sendo entregue. Eu sou um político de entregar a obra. Candidato Jean Loureiro, a última pergunta, 15 segundos. É candidato à reeleição uma vez eleito? Não, não serei candidato à reeleição. Sendo reeleito, vou cumprir os 4 anos, é um compromisso que tenho. E é contra a reeleição? Contra acho que a reeleição, é uma decisão de cada um. Eu entendo que eu vou me preocupar com o mandato e não com uma próxima campanha. Sucesso. Obrigado. Disponha aqui. Muito bem. Vamos ficando por aqui. Você que teve a oportunidade de acompanhar o segundo bloco exclusivo na entrevista com Jean Loureiro para o portal SCC10. Até uma próxima oportunidade.